Too big que nem me cabe, existir always nível hard. Take your time, but já é tarde, let's bora dessa cidade. Onde eu have been all my life, hard, the fire inside. Agora tô numa nice, please don't kill a minha vibe. Mas quem ganhar aqui, ganha a premiação de quanto, Colosso? R$800 a aqui. Ai, não me ilude não, desse jeito. Ah, tá. É R$300 em terceiro lugar, certo? Além do bagulho que vocês já ganharam pra vocês chegarem aqui pra se alimentar, certo? Glória a Deus. Então vamos que vamos. Vai, ó. Eu aí, ó. É sangue. Lembra das contas pra pagar e fala... É isso. Sangue pelo amor de Deus, hein, mano? Ai, para. Não me deixa vamos assim. Vamos aí, vamos aí. Vai, DJ. Recomeça. Recomeça? Real Mother começa. Na vez na voz... DJ Itayan, ô brabo. Quero matar ela. Quero ver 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 matar ela. Sangue, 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 sangue. Ok, eu chego aqui pesada, cê vai acatar. Levis que já te bateu, então eu vou terminar. Bota a cara aí pra ver se eu não vou te estrangular. Eu vou te amassar e tuas ideias mais tortas vai ficar. É tortada nessa cara, saber se é o palpite. Mina, cê é tão ruim que você atropela o beat. Ok, cê tem ginga, cê tem flow, cê não tem conteúdo. Sabe que daqui cê sai, mudo. Ei, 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 não dá nada, pelo menos eu me tornei inesquecível. Se comparou Levinsky, será que é esse mesmo nível? Eu quero ver se você vai me matar. Eu já falei que eu gosto, então vamos lá, vamos lá. Ei, eu quero ver se você vai conseguir pegar agora o meu flow. Eu desencaixo do beat, mas tá aqui, quem não te matou? A oportunidade chegou, trezentinhos na minha conta. Eu tô precisando, então aguenta, anaconda. Sabe tudo bem que aqui cê é o pior. Você tá precisando, então vai lá dar teu melhor. Porque cê sabe, mano, e eu vou te dizer. Cê é debochada mesmo, vamos ver o que vai fazer. Eu sou mesmo, você nunca ouviu falar. Tem até o grupo no Face, um salvo mina. Vim pra representar, debochada. Sempre fui, não é que eu vou me calar. Mano, sem maldade, cê não tem flow pra me mata. Ah, tudo bem que aqui eu intercalo. Eu não tô pra te censurar, quem faz isso é o Bolsonaro. Então sabe, meu mano, você pode falar. Se você não entendeu, então vai lá pesquisar. Sem maldade, amiguinha, nem vem com essa militância. Eu não entendo a falar dessa ignorância. Eu só sei a humildade da onde eu vim. Eu sei, tem muito pra me aprender, então segura esse versinho. Ah, tudo bem, te mato no boom bap. Militância é o caralho, Fiona, eu faço rap. Cê sabe, né, meu mano, que eu vou ter que te espancar. Cê não entende onde cê tá, então volta pro teu lugar. Eu não volto, eu vim pra arrasar. Eu sou seu pesadelo e eu vim pra te matar. Pode rir, mas eu que vou gargalhar. Quando eu ganhar os 300 por na batalha, eu te colar. Pô, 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 ai, ai, ai. Tá tudo bem aí? Real Water, Diana, entendeu? Se situa aí e vota. Votação aberta. Vota, aberta. Vota e compartilha. Vota e compartilha. Compartilha e vota. Vota e compartilha. Compartilha e vota. Valendo o terceiro lugar aqui, hein? Mas é o primeiro round. Sim. Ainda. Calma. Se situa mas vota aí no que tá acontecendo. Nada tá perdido, nada entendeu? Tá perdido. Esperança para as pessoas. É, coach. Isso. Ela é coach. Coach, cara. MC é de Nina Coach. Coach reversa. Juro. Nada tá perdido, mas ó. Quero aprender. Abre os olhos. Ótima reversa, nada está perdido, mas pode ficar. Os dois, aproveitando que não saiu, quero parabenizar. Eu tenho assistido os dois, muito bom como apresentadores. É. Parabéns. Viu? De verdade Record, mesmo. Contrata. Eu sou a Record, Ariana. Record o quê, mano? Não sou puxa-saco, é porque vocês é boa mesmo. Satisfação, mano. Da hora. Se você curte nós também, segue nós no Instagram. É o Júpiter. E... Sara Donato. 016. A Sara ou Júpiter? Júpiter com a 27. A Sara Donato. Hã? 77. É Jup77ER, pra vocês não errar, né? E Gabine Arai, Gabi NY Arai. E arroba Clara Lima. É isso mesmo, só? É, umas palmas pra ela MC também, né?
Eu achei que é patenteado. Só? Ela só é a não, braba. Porque às vezes tem coisas, mas tinha MC ali no arroba. Calma! Na hora que eu vi, calma. Eu falei, tem nem roupa pra original isso. Original sem cópia. Bora? E aí, saiu a votação? Saiu aqui, ó. Real Motor, o público, entendeu? É que se deixar a palestrinha ali, ó, fica. Eu tava falando, então, né? Ah, tá. Vamos lá, então. Juradas. Um, dois, três. Real Motor, 1-0. Ela tá perdida. Solta lá. O beat DJ, quem terminou, começa. Dona Maria! Salve, Dona Maria! Beijo, Dona Maria. Te amamos. Agora no meu coração. Dona Maria, mãe da Venenosa, pra quem... É, ligado? Isso mesmo. Quem terminou, começa. Ei. Ei. Oh, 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 oh. Ei, quero ver matar ela, ei, quero ver matar ela, ei. Eu vim pra matar ela, então eu vou falar. Entra aí no meu som que eu cheguei pra te matar. Você, Real Motor, satisfação pra minha rainha. Tá em casa na esperança, né, minha coroinha. Mesmo que eu não ganhar, eu participei. Mesmo se eu perder, o respeito eu ganhei. Eu quero ver, mostra o que você, eu mostrei o que eu sei. Manda sua rima, vamos ver, solta o som, DJ. Tudo bem, sabe que aqui mantém a esperança. Sou Real Mother porque tenho que ensinar essas crianças. Sabe, bota o peso na balança. Cê sabe, bate de frente, parceira, você dança. Ok, ok, sabe que aqui a gente sabe. Minha mãe também tá me assistindo e no coração não cabe. É muita emoção, mas deixa eu te dizer. Não é porque minha mãe tá assistindo que eu não vou matar você. Ei, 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 não entendi qual que foi seu proceder. Era me atacar, mas eu amo aprender. Quer ensinar, então pode pá, vamos ver seu proceder. Já que é pra se espelhar, talvez um pouco em você. Ah, tudo bem, que eu vou traçar o itinerário. Tá falando muito proceder, vai ler um dicionário pra ver se você entende que é vício de linguagem. Eu bato nessa mina e eu nem tô de sacanagem. Se for pra ler alguma coisa que seja dicionário, pra quê? Se eu falo na gíria, então se for pra ter um pouquinho de sabedoria, eu perco um tempo na minha casa e viro umas páginas da Bíblia. Tudo bem que eu falo no papo reto, rima, é dialeto. Cê sabe, né, parceiro, gíria não, eu vou dizer, é dialeto. E você que não entende o que é R.A.P. R.A.P, a mina já falou. Respeito, amor e paz, é isso que é o flow. Real Motor, eu gostei, a insatisfação. Eu apenas não treinei, perdi a hora e é tudo improvisação. Ah, perdeu a hora, da hora o carro quebrou. Mas eu cheguei aqui, não dei desculpa e você assimilou. Então tá tudo bem, vou dizer. O corre é você quem faz, eu não tenho dó de você. Acabou. Tá aprendendo, já. Acabou. Qualquer coisa pode falar o ai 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 também que. Votação aberta. Puta. Certo? Olha, quase um Real Motor, Diana. Interior de São Paulo aqui, ó. Pesado. Ele era grande, né? Você é louco? Ele era grande. Ele tênis bota. Tem salto. Eita, votação aberta. Ai ai ai. São João é o quê? Zero o quê lá? São João é 019. 019. E Ribeirão, né? 016. São Carlos, salve São Carlos. Certo? Meus parceiros, Cidade Araci. É nóis. Eu posso falar um bagulho aqui rapidinho? Pode. Eu vou dar uma intimada na prefeitura da minha cidade, porque assim, mano, eu sei que o corre é a gente que faz, pá. Só que, tipo, eles têm como investir, pá, e eles não estão ajudando. Mas eles disseram que ia ajudar, então essa aqui é uma intimidação mesmo, pra vocês verem que o corre é verdadeiro, que a gente tá levando o nome da cidade, e vocês precisam ajudar a gente, porque MC também é arte, MC também é trampo, e vocês precisam reconhecer isso. Viu? Exatamente. Vou recortar, recorta essa parte aí, editor, vamos mandar lá, passar na frente da prefeitura lá, São João da Boa Vista. Lá. Isso mesmo. Cobrar mesmo. Os intrujão. Salve, salve, salve. Irlanda. Irlanda? Irlanda do Norte. Salve que nós está Nicolas Cagezinho hoje. México, Portugal, Irlanda.
E ficou tudo mais... aí. Espanha. Espanha, mano. Da hora. Saiu o resultado, certo? O público votou Real Mother. Juradas, 1, 2, 3. Real Mother. Levou o terceiro lugar. Muito barulho para a Diana. Isso mesmo, primeira aí. Vez aqui na batalha, certo? Parabéns Valeu. Também, Real Mother. Já levou o terceiro lugar, já ganhou aqui a moeda já, hein? É isso aí, certo? Se espelha vai aí vai pagar um nas minas que tá fazendo um corre, saindo da sua cidade, metendo a cara. Quem é do interior de São Paulo, de outras cidades aí, tá ligado qual que é a dificuldade de chegar aqui, certo? Nós fazemos corre lá, parece que ninguém olha pra nós, ninguém tá vendo, só vê aqui eixo Rio-São Paulo. Mas o bagulho é louco, interior de São Paulo também tem rima, também tem batalha, também tem MC, também tem hip-hop, entendeu? Interior tem voz, né, não, Sarinha? Interior tem voz, né? Nós é made in roça, caralho. Too big que nem me cabe, existir always nível hard. Take your time, but já é tarde, let's bora dessa cidade. Onde eu have been all my life, hard, the fire inside. Agora tô numa nice, please don't kill a minha vibe.